hoje eu vou ensinar vocês a fazer um fungicida. Esse fungicida aqui que eu tenho, eu faço com casca de alho, casca de cebola e água só. Então, vocês colocam aqui assim, ó. Tá vendo esse copo? Esse copo aqui, ele já tá há um bom tempo. Há uns meses já. Eu deixo ele no cantinho da pia. E toda vez que eu preparo a cebola ou alho, eu venho aqui e tiro só essa parte aqui, ó. Essa parte seca da casca de cebola, sabe? E vou colocando aqui. Vou juntando. Tá? E também o alho também, ó. Só essa parte. Não usa aquela parte úmida de dentro, não. Só essa parte seca. Tá? Essa parte que se solta. E aí, vocês deixam ela curtindo aqui. E com o tempo, ela vai ficar dessa cor aqui, ó. Na cor de chá. E você não precisa misturar com nada. Nada, nada, nada. Então, nas plantas que estão com pulgões, esses bichinhos desagradáveis que ficam nas plantas, vocês vão ir na parte aqui de trás, ó, tá vendo? Taca. Meu pé de pepino amanheceu triste. Olha como é que ele tá. Isso aqui é pulgão. Pulgão amarelo. Os pulgões estavam gordinhos. Fui lá e joguei, passei esse fungicida aqui. Já caíram quase todos. Olha. Aqui atrás estava cheio. Tá vendo essas partes que estão amarelas aqui, ó? Tava tudo com pulgão, grudado mesmo. Eles sugam toda a seiva da planta, eles matam a planta. E aqui eu tinha um pepininho, olha, ele não tava vingando, eu não tava entendendo por quê, olha, tá vendo? Eu falei, nossa, mas é fêmea, tem que abrir a flor, mas não abre. Quando eu olhei aqui, tava tudo amarelo, eu falei, nossa, isso aqui é pulgão. Olha, uma visitante. Meu pé de maracujá. Ela tá sentindo o cheiro, ela vem aqui todo dia. Ontem ela tava aqui também. Pois é, pessoal, voltando à conversa. Todas as folhas estavam com pulgões. Todas, todas. Aí eu... E é um pulgãozinho amarelo. Parece uma pulga mesmo. Uma amarelinha, sabe? E eu joguei aqui atrás. Caíram. Aqui todas, né? Eu não tô vendo mais nenhuma. Fiquei bem triste, porque ela tava tão bonita. Meu pé de pepino tava lindo. Então, ficou desse jeito. Vamos ver se eu consigo, se ele se salva, né? Tomara. As folhas deram até uma animada, porque essa folha aqui, ela tava toda caída. Tava murcha. De tanto pulgão atrás. Olha, não tem mais nenhum. Então, gente, esse fungicida aqui é excelente. Eu recomendo. E assim, quanto mais você deixa ele curtido, mais escuro ele fica. E você não precisa misturar com nada. Você vai e borrifa, borrifa. E conforme for, se ele tiver muito atacado, você borrifa umas duas vezes, tá? Eu borrifei uma... duas vezes eu borrifei. E ainda tentei tirar um pouco... Um papel toalha umedecido com esse mesmo produto aqui, saiu um pouco, mas tinha algumas grudadas ainda. E eu fiquei com medo de machucar a planta, então eu não forcei muito, né? E eu não tô vendo mais nenhuma. Tem mais nenhuma aqui. Então tá, então é assim. Eu recomendo vocês, deixam ela curtindo. Não fica cheiro. Ela tem um cheiro de cebola, é óbvio, né? Mas não fica aquela água podre, sabe? Ela fica assim, meio que um chá. E aí eu deixo no cantinho, vou usando e vou repondo água. Tá? Então essa é a minha dica de hoje. Fui, pessoal. Espero que essa dica sirva para as pessoas que estão com o mesmo problema que eu. Fui, tchau!